empresa está fazendo 30 anos. Junto com 30 anos, estamos fazendo uma coisa inédita, né, que é um treinamento para 3.500 colaboradores, entre vendedores, estoquistas, caixas, gerentes, supervisão. Essa equipe toda vem para o nosso CT, que é o Centro de Treinamento, para ser treinado com conhecimento técnico de toda a produção nossa da fábrica, como a tecelagem, como a fiação, como a confecção, a estamparia, de todo o processo produtivo. Eu nunca vi uma empresa fazer algo tão grandioso como está sendo isso aqui. Então acho que a Solte foi campeã em fazer algo tão inédito e tão qualificado como está sendo feito esse trabalho. O Brasil precisa disso, né? O Brasil precisa dessa energia forte para a gente poder voltar a crescer de novo.